time, take my hand, just follow me. Shadow and me are one. Pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Fernando Otávio. E hoje, uma pauta chata, mas que é a realidade, e eu prometi a vocês de fazê-la. 9 de janeiro de 2022. Aniversário de 4 meses da espera do meu HB20S Platinum Plus 2022. Isso mesmo. No dia 9 de setembro de 2021... entrei em contato com meu amigo Nascimento, consultor de vendas da Hyundai Caoa Tijuca, aqui na cidade do Rio, na intenção de compra do meu HB20S Platinum Plus 2022. Me dirigi à concessionária e o Nascimento, evidentemente que é um grande profissional, um profissional ético, experiente de mercado, um dos profissionais mais reconhecidos aqui no mercado carioca, falou o seguinte para mim: Fernando, não tenho carro. Os carros que eu tenho de pronta entrega são esse, esse e esse. Nessa cor, nessa configuração. E aí? Eu falei: não. Eu quero esse carro. Prazo de entrega, sem previsão. Sinalizei, dei um sinal e hoje, na data desse vídeo, continuo aguardando a entrega. Prometi a vocês fazer esse vídeo. Espero que vocês estejam gostando, porque estamos aqui numa paisagem maravilhosa, mais uma paisagem linda e maravilhosa da cidade do Rio, essa minha sofrida, tão castigada cidade maravilhosa, para passar para vocês esse conteúdo da minha espera do meu carro. Quando eu postei o vídeo, alguns dias atrás, falando dessa minha espera e do tudo que eu achava, do que eu acho, né, que eu continuo achando, muitos amigos e amigas nossas aqui do canal me procuraram, apenas um nos comentários abertos aqui do vídeo, e a maioria, e não foram poucas pessoas, pelo meu direct do Instagram, de uma forma mais privada, mais reservada, falando não só esperando o carro da Hyundai, mas também carro de outras montadoras. E acreditem se quiser, pessoal, uma amiga nossa do estado do Paraná, esperando um carro da Volkswagen, vai fazer 5 meses e meio. Na configuração, evidentemente, que ela quer. Essa é a nossa realidade. Então, depois da postagem desse vídeo, muitos amigos e amigas nossos do canal me procuraram passando as suas experiências. E isso me deixou triste, evidentemente, por um lado, e muito feliz pelo outro, porque o meu objetivo está sendo alcançado postando esses conteúdos aqui no canal. Não está sendo em vão. Essa é a nossa realidade. E está atingindo não só o Fernando Otávio, não só essas pessoas, meus amigos e amigas, né, que entrar em contato comigo, mas muito mais gente pelo Brasilzão afora. A pandemia trouxe a dificuldade para a indústria automotiva. Não tem jeito. E saibamos nos adequar a essa nova realidade, que é uma realidade diferente. Então, pessoal, eu falo para vocês hoje, na data desse vídeo, em, infelizmente, comemoração aos 4 meses de espera, eu falo com muita segurança para vocês: a culpa não é da montadora, a culpa não é da indústria fornecedora dos insumos e das matérias-primas, a culpa não é deles. A culpa é da pandemia mesmo, a culpa é dessa situação pelo qual nós estamos passando quase, já vai fazer aniversário de quase 2 anos daqui a alguns meses. Essa que é a realidade. Se você concorda, se você discorda, se você está junto comigo ou não,
Deixa aí nos comentários. Se não se sentir confortável, vai lá no meu Instagram, deixa os comentários no Instagram dando a sua opinião. Muitos de vocês falando, Fernando, larga isso, vai para outro carro, daqui a pouco você compra o carro, esse carro, a produção se normaliza. Fernando, você comprou um carro que já vai mudar, então compra outro carro e espera aí chegar a nova restilização do HB20. Esse carro é muito feio. Nada disso. É o carro que eu quero. É o carro que eu escolhi para trazer o conteúdo para o canal, para que eu tenha aí o gosto e o prazer de dirigir, já que, lembrando sempre, eu fiz o test drive, façam sempre o test drive antes de comprar qualquer carro, inclusive novo, usado, seminovo, enfim. Faça o test drive, dirija o carro que vocês vão comprar. Não se esqueçam disso. E vou trazer o conteúdo aqui no canal, vou realmente curtir esse carro, porque no test drive me agradou muito, tive a oportunidade de dirigir, né? O HB20 hatch, né? Que é o HB20 não S, do meu amigo Anderson Ezequiel. Anderson, um abraço para você. 0 km, comprado também lá com o Nascimento. Tem vídeo aqui no canal. Um carro muito gostoso de dirigir, muito equipado, muito tecnológico. Então, vou aguardar o carro. Não adianta aí ficar mandando essas mensagens para eu desistir do negócio, não. A minha ansiedade está controlada. A maturidade que eu estou tendo para analisar essa situação está bem firme. E eu fico muito feliz com o retorno de vocês. Para você que está na mesma situação, que tem assistido os vídeos, que não entrou em contato comigo ainda, mande mensagem, vamos juntos nessa nossa luta, porque a culpa é efetivamente da pandemia, que mudou não só, né, e está trazendo não só para mim, mudando a minha vida, a minha realidade, já que eu estou há bastante tempo sem carro, e como eu falei em vídeo anterior, eu nunca fiquei tanto tempo sem carro, como a vida de todos nós, seja em relação a carro, mercado automotivo, seja na nossa rotina do dia a dia. Tá bom, pessoal? Então é isso. Prometido, vídeo postado, vamos juntos, deixa aí seus comentários. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva. Se você gosta desse tipo de conteúdo, chegou, deixe seu like, ative o sininho de notificação, porque 2022 só tá começando e você não vai perder nenhum vídeo quando eu postar aqui no canal. E vamos juntos em muitos conteúdos e já, com certeza, em muitos conteúdos do HB20S Platinum Plus 2022. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Talvez nem tanto, né? E vamos juntos e eu aguardo, com certeza, todos vocês no próximo vídeo. Forte abraço!